como é que a gente tá fazendo com o idioma. Schmetterling. Falar inglês só com raiva, eu. O pessoal quer saber como é que a gente tá fazendo com o idioma. Pela tua cara já dá pra perceber tudo. Não tá, né? Tá. O alemão a gente sabe só dar bom dia, obrigado, boa noite, com licença, né? Desculpa, é só o básico. Ah, é? Se eu disser pra agora, tu vai lembrar de todos? Podemos tentar. O que tá escrito? Instituto Internacional. O pessoal tá doido pra saber como é que a gente tá fazendo com o alemão, né? Nossa, tem um monte de gente falando, tá, e aí, como é que vocês estão falando? Como é que vocês estão fazendo com a língua? Falem mais pra nós, como é que tá sendo. Gente, não tá sendo. Simples assim. E o pior é assim, o português aqui nem existe, né? Pois é. E o inglês, aquele queridinho inglês, né, de todo mundo também, vai muito mal. É que a gente tava falando agora há pouco, né, sobre isso, que lá em Portugal, por exemplo, a gente fica dividido entre o inglês e o português, porque principalmente em Peniche, porque tem muito turista e tal, então muita gente fala inglês. Mas a gente sabe que, é português, é mais obrigação deles falarem português do que a gente inglês, a como gente já ajuda, né? aconteceu de francês, a gente ter contato com franceses e aí é o inglês, Eles né? se esforçam pra falar com a gente, não ao contrário. E aqui, tu vê que tipo, o português nem existe. E se lá o inglês fica como segundo, aqui, gente, nem o inglês, entendeu? Nem o inglês, porque eles também estão meio que se cagando, entendeu? É difícil encontrar um alemão que fale inglês. A gente não sabe se não fala ou se não quer falar também, né? É isso, eu acho que eles não... É tipo assim, tu quer vir pra Alemanha, cara, te vira pra falar com a gente, entendeu? A gente não vai aprender outra língua, é isso que eles estudam. Eles estudam várias línguas, muito, né? Mas eles não falam. Então, assim, o português aqui esquece. O inglês... Não, o português nem precisa falar, né? O português nem precisa falar. Não Isso existe. aí não... E o inglês dá pra tu tentar desenrolar alguma coisa quando for comprar alguma coisa, né? Tentar... O inglês que é referência, né, no mundo e tal, aqui também não adianta muito. Pelo menos nas nossas experiências o inglês não adiantou, né? O cara tem que quebrar galho com o inglês, fazer uma mímica, alguma coisa assim. Uma pontezinha mini, né? Miniatura de ponte. Linda, né? Show de bola. Nossa, uma foto aqui fica show, hein? Agora a gente sabe o básico do alemão, né? A gente pode falar assim, coisas que nos fizeram, que a gente já passou por isso uma vez, né? Isso que foi o bom, porque a gente já passou por Portugal e, Portugal eles falam português. Mas, gente, não é assim. Quando a gente chega lá, a gente percebe que parece que não é a mesma língua, parece que eles estão falando alemão com a gente. Então a gente já passou por essa adaptação, então pra nós não tá sendo tão difícil. Eu acho que se a gente tivesse vindo do Brasil direto pra Alemanha, cara, ia ser muito mais difícil. Ia ser complicado. Então a gente já tem umas manhas assim, né, de que a gente fez quando chegou em Portugal. Quando nós viemos pra cá, pra Alemanha, nós já sabíamos mais ou menos algumas coisinhas, né? Porque a gente já se preparou. Agora, pra Portugal, tu não te prepara, né, cara? Pô, lá é português, no Brasil é português. Daí tu chega lá, pessoal, tudo bem? Vim falar português. E aí tu olha pros caras e parece que estão falando alemão contigo. Entende? Tu não tá esperando aquela coisa ali, porque é bem diferente. Mas aqui, como tu já vem preparado pra escutar uma coisa diferente, tu já pegou algumas frasezinhas ali que são chaves, aí... É aquilo, né? Não sei.
Bom dia, Guten Morgen, Guten Morgen. Guten Morgen. É que a gente ainda fala um pouco abrasileirado, né? Mas é Guten Tag, é bem abrasileirado Guten isso, né? Eles falam com o sotaque deles, né? E tem outro que é Guten Tag, mas é outro, que é um que é pra dormir e outro que é pra... Guten Abend. Guten Abend, E aí que nem a gente tava falando no caso, agora... o Guten Abend é tipo Good Evening, Isso, né? É à noite, mas é quando tu chega. E aí Guten Nacht é tipo Good Night, né? É tipo, isso. Valeu, gurizada, tô indo embora. Então, como vocês podem ver, tem muitas coisas que lembram o inglês, né? Que nem esse bom dia, boa tarde, boa noite. Gente, Guten Morgen e Guten Morning, né? É bem parecido. Lembra, tem muita coisa que lembra. Os próprios números também, assim... E aí, não tu é tá igual, estudando os números, como é que é? Eu tô estudando os números. Tu sabe o 4? Não, o 5? O 5 é... Fuf. 6 é Zix. Olha ali o esquilo, tu viu? Ai, que bonitinho, que lindo, né? Lindo. Gente, os esquilinhos aqui, coisa mais querida, não deu pra gravar porque ele saiu correndo. O outro é Zex, o 7 é Sieben. Porque é aquilo, né? Vai também do esforço de cada um e tal, porque tu tem que dar uma estudada por conta. O Ícaro tá estudando. Eu tô estudando, porque a gente precisou ir comprar sorvete e queria falar quantas bolas queria. A gente precisou ir comprar pão e... Eu disse, não, cara, porra, nunca tinha pensado em aprender os números em alemão, porque tu aprende a falar as coisas do dia a dia. Guri, guria, homem, mulher, essas coisas assim. Mas aí os números já fizeram falta logo no primeiro dia. Eu disse, não, vou ter que aprender os números logo, né? Que nem obrigado é Danken, ou Dankenschau, não sei se é Dankenschan, Dankenschin, que é muito obrigado, é muito obrigada, né? Uma coisa... Desculpa também, que é Entschuldigung. Entschuldigung, É desculpa. Boa. Ou com licença, né? Que nem tu vai, com licença, Entschuldigung. Bitten. Bitten também. Então a gente sabe, assim, algumas palavras. E a gente tava falando aquele dia, lembra de um vídeo muito engraçado que a gente viu aqui no YouTube? Que o cara falava as palavras em português, em inglês e em alemão. Aí que nem ambulância, né? Em português, ambulância. Em inglês, ambulance. E em alemão, como é que é? Krankenwagen. Hospital e Krankenhaus. Porque aqui no alemão eles misturam muito as palavras. Então as palavras ficam grandes porque eles pegam. Não é misturar, né? Não, é uma que junção eles, de eles palavras, juntam as palavras. Por que exemplo, as palavras ficam grandes, né? É igual aquela. Não vou saber falar enfermeira, né? Agora já não me lembro. Que ela é irmã dos doentes. Era o que eu ia dizer. Kranken, alguma coisa agora. Alguma coisa, agora não sei. Mas, por exemplo, o hospital, né? É casa de doente. Então, Kranken é doente, assim como a ambulância. É carro de doente. Então, por isso que Wagen é o carro, né? Então, é Krankenwagen. E o casa de doente também, Krankenhaus. Então, por isso o hospital... House, no caso, seria casa, né? E Kranken é doente. Então, não é hospital, é casa de doente, né? Krankenhaus. Também é um pouco que nem Portugal, né? A casa de banho. Casa de banho também, ponto pra pra Portugal. Como é que seria Kranken? Não, Kranken é doente. Kranken, não. Banho house. Não, gente, olha, mas a gente, assim, tá se virando também. A gente tá aqui faz menos de uma semana, tá fazendo uma semana. E a gente já sabe falar várias coisinhas, assim, né? Mas obrigado. Assim, mas, por exemplo, coisas relacionadas com aquilo que nós estamos fazendo, nós sabemos bastante coisa. Fala aí. Comida, né? Parmachinken, o Schinken, Pilz e o cogumelo, como coisas. É? Cogumelo é Pilz. É Pilz? E o páprica queijo? Páprica é o pimentão. Aí tem Zwiebel. Zwiebel é cebola. E queijo é Queijo. Quase, só que depende do queijo, né? É que é muita informação. Muita informação. É muita coisa, assim. A gente tá pegando, assim, mais ou menos, mas é muito legal, assim. Tem umas palavras que eu acho bonita, tipo Entschuldigung, né? Com licença, ou desculpa, Entschuldigung. Olha lá, o trem lá atrás, É o bonde, né? É o bonde. Não, a gente tá gostando bastante, assim, dessa experiência de novo, né? De pegar uma língua totalmente diferente e tentar, e a gente vai.
nós falamos em inglês. Deveria ter dito hello. Hello, que oi é hello, né? Hello. Não é hello, é hello. Hello. E também lá na Holanda também foi uma experiência bacana, na Holanda né? foi, mas foi inglês daí, aí né? é que tá. Lá na Holanda já o inglês vai muito bem. O inglês lá é topzera das galáxias. Lá nós falamos o inglês e foi de boa. Olha, a gente foi ali agora de manhã comprar pão e eu até tentei gravar o Ícaro falando e a mulher falando alemão. Vou ver se eu ainda não vi o vídeo como é que ficou, mas se ficar bom eu boto aqui também. Olha aqui, ó. Eu acho que eu já sei ler isso aqui, ó. Era mesmo que tu tava cantando bolinha de queijo, né? Queijo, não sei se a pronúncia tá certa, né? Mas isso aqui eu sei que é queijo. Queijo. Isso aqui deve ser bola, né? E Tien é pequeno, então é bolinha de queijo. Mas tu tá virado um alemão, né, cara? O cara não tá aqui nem uma semana, hein? Aqui com um alemãozinho basicão. Que morga. Alô. 15,58. Okay, danke. Bitte tomato. Lettuce. Alface. Lettuce. E a cebola Onion. Isso. Onion. Mais alguma coisa? E o molho? Qual deles? E agora? Barbecue. It's the same. Lettuce, tomato, onion, oliva. Tu tá pedindo inglês ou alemão? Inglês e alemão, acho. Eu não sei como é que chama azeitona em alemão. Pergunta pra ela. Yeah. Yes. E a gente foi comprar sorvete. Eu queria falar pra ela que eu queria aquele sabor ali. E ela me deu uma colher. Porque ela achou que eu queria experimentar aquele sabor. Mas ela falou em inglês. Mas a gente também não conhecia aquela palavra que ela falou. Não, sabia, mas é que a pronúncia dela, depois que eu entendi, quando ela falou 2 ou 3 vezes, ela falou taste. Taste, pra provar, né? Te deu uma provinha. Não, que nem a Adriana botou lá também, né, no Instagram, como é que estão fazendo com o idioma. E ela, gente, é só falar alemão, só que com raiva. Não, falar inglês, só que com raiva. A gente morreu rindo, né? Porque eles falam assim mesmo, parece que estão brigando, né? Quem fala parece que tá brigando são os portugueses. Os portugueses, né? Também, mas é que os alemão... É que o idioma imagina tu vai falar doente, grosseiro, né? Doente, aí o cara... Kranken. Krankenwagen. Outra coisa que a gente achou engraçado também, que nós aprendemos a falar, foi o eu te amo, né? Esse é o básico, tem que aprender a falar. No inglês também é uma das primeiras coisas que a gente aprende, né? Então, vamos ver as diferenças. Em português, eu te amo, né? Ou eu amo você. Em inglês, I love you. Em alemão, Ich liebe dich. É assim que se fala eu te amo em alemão. Ich liebe dich. E a borboleta? Que é delicada, né? É. Borboleta, né? Butterfly. E Schmetterling. Schmetterling. Acho que é assim, tá? É mais ou menos, né? A gente também tá aprendendo, mas é mais ou menos isso. Se falar isso, pelo menos as pessoas vão entender o que a gente tá falando. Mas tu entende, né? Quando eu falo. Entendo. Nossa senhora. Tu entende? Alô. Tu entende que eu te amo, né? Imagina, né? O cara vai falar pra mulher a mulher já fica assim, né? Eu já ia dizer, tá, o que aconteceu? Não foi culpa minha. Não, mas olha, o idioma, é claro que é sempre uma barreira, né? Porque, tu ir pra um país diferente e tu não saber falar o idioma é complicado. Mas é legal essa construção, né? Essa evolução de tu aprender as coisas. E é bacana, assim, é uma experiência totalmente diferente, né? Tu tá num lugar onde tu te esforça pra falar e ninguém te entende. Mas o legal aí também... vai do teu interesse aprender o negócio pra
aprender a te comunicar, né? Como uma criança aprende, no nosso caso, o português, é igual. E tem que ir praticando, né? Tem que praticar. Não tem que ter medo, assim, quando der, nem gente, eu não sei, eu acho que a gente tem cara de alemão, porque... Olha ali, aquela que... O aspirador de folhas. De folhas. Ele tem as... Isso acho que tem em Porto Alegre também. Ele tem umas escovas giratórias assim na frente e vai puxando as folhas. Tava dizendo que eu acho que a gente tem cara de alemão, porque sério, quantas pessoas já nos perguntaram informações, mas nos pediram é porque nós estamos informações. aqui, né? Mas então, cara, a gente tem mais cara de turista que eles, e eles vêm pedir informação, tipo, não, ainda não é o momento. Mas o que tá sendo legal também é que aqui a gente tá tendo contato com brasileiros, né? Então a gente consegue falar, né, e se expressar, se comunicar com eles, e eles nos ajudam, né? Porque já moram aqui há trocentos anos, já fala alemão, tal, fluente. Então, isso também tá sendo um ponto positivo pra nós, que a gente também estão nos ajudando, né, a falar algumas coisinhas. Então é assim que a gente tá se virando, gente. Pra quem, né, tava aí perguntando como é que eles estão se virando, como é que tá sendo lá com o idioma e tal. Olha, na primeira semana aí, já demos um resumão aqui de como tá sendo e as palavras que a gente aprendeu. Mas nós já aprendemos mais palavras, né? Tem que sempre estar interessado em aprender. Quanto mais rápido e maior o teu interesse em aprender, mais rápido tu te adapta, né? E aprender e ir repetindo, né, as palavras. Pô, aquela hora, aquele outro coisa que tu fez quando a gente tava lá na parada de ônibus, tava escrito so forth, né? So forth. E aí fiquei interessado no que era aquilo. Depois eu vi de novo, daí eu fui buscar pra ver o que era, né? Claro. Que é so forth, é agora. Pra já. So forth. Né? Agora. Então, tipo, o ônibus chegou lá, tava 1 minuto, né? Sim. Aí ficou so forth. É tipo, agora. Entendeu? Legal. E aí eu vi depois numa loja de, acho que era conserto de eletrônico também, tipo, troca de tela, telefone e tal, daí tava so forth. Eu disse, o que será isso, né? Fui buscar. Legal. Agora. Então, no caso, a troca da tela, do telefone, vamos dizer, seria na hora. Na hora. Legal, né? Viu? É isso aí, gente. Tem que ir aprendendo, estudando um pouquinho, praticando. Praticar é muito importante, que é pra gente não se esquecer da palavra, né? Então, porque eu já esqueci outro. Aprendi a falar jornal. Umas palavras assim, nada a ver, né? Mas uma cada coisa. A gente vai Mas o jornal assim, eu já esqueci. Esse foi o resumo, né, então, da nossa semana, como foi até agora, né? Então, o que vocês acharam aí? O que vocês acharam das nossas palavras novas que a gente aprendeu? Zeitung. Eu já tava fazendo aqui a finaleira do vídeo. Mas eu tô mostrando na prática como eu aprendo. E o inglês também, não nasci falando inglês. É assim, ó, vê uma coisa na placa, o que é aquilo ali? Vai usar então. Então aprendeu mais uma palavra. Hoje eu vou dar um jeito de usar ela no meu dia. Essa vai ter que ficar pro final do vídeo lá nos erros de gravação. E aí, gente, gostaram de falar eu te amo em alemão? Vocês têm que praticar aí em casa, né? Ich liebe dich. Ich liebe dich. Bora falar eu te amo em alemão aí em casa pra aprender. A gente vai ficando nessa. Até o próximo vídeo aqui no canal. Tchau. Tchau.